pedirei a minha alma. Alma, tens em depósito muitos bens para muitos anos. Descansa, come, bebe e folga. Mas Deus lhe disse: louco, esta noite te pedirão a tua alma, e o que tens preparado, para quem será? E como aos homens está ordenado morrerem uma vez, vindo depois disso o juízo. Ele era um bom homem. Mas todos nós somos como o imundo, e todas as nossas justiças como o trapo da imundícia. E todos nós murchamos como a folha, e as nossas iniquidades como um vento nos arrebatam. O que está acontecendo? Espere! Espere! Estou morto! Morto! Tudo está acabado! E os que fizeram o bem sairão para a ressurreição da vida, e os que fizeram o mal para a ressurreição da condenação. Julgamento? Mas você não entende. Céu e inferno são aqui na Terra. Eu sempre disse isso. Vamos, você tem em conta. Lá está o fim da sua viagem. Eu simplesmente recuso acreditar que isto esteja acontecendo comigo. Olha aqui, eu vivi uma vida excelente. Não era diferente dos outros. Não. Tudo está gravado. Como está escrito, não há um justo, nenhum sequer. E vi os mortos, grandes e pequenos, que estavam diante de Deus, e abriram-se os livros, e abriu-se outro livro, que é o da vida. E os mortos foram julgados pelas coisas que estavam escritas nos livros, segundo as suas obras. Recapitule a sua vida. Sim, Senhor. Olha, aquele sou eu quando neném. Isso quer dizer que o que eu fiz vai ser recapitulado? Porque nada há encoberto que não haja de ser manifesto. Ei-lo como adolescente. Ei, turma, essa é a piada mais suja que vocês já ouviram. Começa assim. Não, pare. Aquela história aqui, não. Mas eu vos digo que de toda palavra ociosa que os homens disserem, hão de dar conta no dia de juízo.
Nada mal. Lembro-me de ter feito aquilo, mas ninguém viu. Eu, porém, vos digo: qualquer que olhar para uma mulher com intenção impura no coração, já adulterou com ela. Nada há encoberto que não venha a ser revelado, nem oculto que não venha a ser reconhecido. Fornicação, mentira, orgulho, hipocrisia, impiedade, roubo, ódio a Deus, desobediência aos pais. Porque ninguém me falou sobre todas essas coisas. Porque nada há encoberto que não haja de revelar-se, nem oculto que não haja de saber-se. Espere, veja, aquele na igreja sou eu. Como vês, eu não era tão mal assim. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Quem será que está vencendo a partida hoje? A saber, se com a tua boca confessares ao Senhor Jesus e em teu coração creres que Deus o ressuscitou dos mortos, serás salvo. Que me importa? Deixe-me ver que oração. Respondeu-lhe Jesus: eu sou o caminho, e a verdade, e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Para mim chega. Não preciso de Cristo. Não há nada de errado comigo. Deixe-me em paz. Eu devia estar louco. Que posso dizer? Estou perdido, sem esperança, sem Cristo. Sou culpado, culpado. Não erreis, Deus não se deixa escarnecer, porque tudo que o homem semear, isso também colherá. O nome dele não está aqui, Senhor. Apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno, preparado para o diabo e os seus anjos. E aquele que não foi achado escrito no livro da vida foi lançado no lago de fogo. E irão estes para o tormento eterno, mas os justos para a vida eterna. E aquele que não foi achado escrito no livro da vida foi lançado no lago de fogo. Não!
escolha é somente sua. Céu ou inferno? As coisas que o olho não viu, e o ouvido não ouviu, e não subiram ao coração do homem, são as que Deus preparou para os que o amam. Foi por você que ele morreu na cruz. Respondeu-lhe Jesus: Eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Claro que eu creio na Bíblia. Estou perdido, indo para o inferno. Mas que devo fazer para ser salvo? Arrependa-se. Submeta sua vida a Cristo. Reconheça que Ele morreu por seus pecados. E receba-o como seu Salvador. Disse Jesus: na verdade te digo, que aquele que não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Senhor, eu sei que sou um pecador. Estou arrependido dos meus pecados e recebo Jesus Cristo como meu Senhor e Salvador pessoal. Diz o Senhor: ainda que os vossos pecados sejam como a escarlata, eles se tornarão brancos como a neve; ainda que sejam vermelhos como o carmesim, se tornarão como a branca lã. As cenas a seguir podem acontecer a qualquer momento. Você está pronto? Jesus Cristo está voltando para a sua igreja. A Bíblia diz em Mateus 24:42: Portanto, vigiai, porque não sabeis o dia em que vem o nosso Senhor. Eu quero que vocês saibam, igreja, que Jesus Cristo poderia voltar este mês. Ou ele poderia voltar na próxima semana. Ou ele poderia até mesmo voltar... Você está preparado? Disse Jesus: Eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Agradecemos a presença de todos.